Hoje eu vou te passar uma harmonização da música Ele é Exaltado. Terabyte, assistência técnica em notebooks e computadores. E aí, beleza? Meu nome é Eliezer Guilherme e você está no canal Guitar Free. E eu quero te deixar uma dica. Se você quer saber simplesmente tudo sobre os modos gregos, eu vou deixar aqui na descrição um link de um e-book que eu acabei de lançar. Ele chama-se Inside Mode. E ali tem tudo o que você precisa saber sobre os modos gregos. Enfim, escala maior no braço inteiro, campo harmônico, os 7 modos detalhados, com as tríades, tétrades, as pentatônicas em cada modo, links de backing track para o treino de improviso e dicas de harmonia, enfim, e muito mais, tá bom? O link vai estar aqui na descrição. Bom, a música Ele é Exaltado é um clássico, né? Que eu ouvi na gravação do Ademar de Campos e agora recentemente o Eli Soares gravou e ficou bem bacana a versão do Eli Soares. E eu quero te passar uma harmonização da parte A da música, que ficou bem legal. Essa música eu tenho ensaiado aqui com o meu trio e ficou bem interessante a harmonia dela. Então eu vou passar para você. Então a música está em Mi maior. Você pode usar o Mi com nona, né? Que fica legal. Mi com sétima maior, né? Então ela fica assim, né? Ele é exaltado, o rei exaltado no céu. Eu louvarei, ele é exaltado, pra sempre exaltado o seu nome. Louvarei. Até esse pedacinho aí, né? Então eu dei uma mudadinha aqui nos acordes e eu vou te passar agora como ficou. Ele é exaltado, o rei exaltado no céu. Eu louvarei, ele é exaltado, pra sempre exaltado seu nome. Louvarei. Bom, então a harmonização ficou dessa forma aqui, né? Ele é exaltado, o rei exaltado no céu. Não, então ficou um Mi com nona. Aí depois um Mi com baixo sustenido. E um Si bemol menor com quinta aumentada. Si bemol menor 5 mais, né? No céu eu louvarei. Eu posso colocar aqui um Lá com nona, baixo em Dó sustenido, Si com nona, com baixo em Ré sustenido. Depois volta, o Mi com nona de novo, né? Ele exaltado, pra sempre exaltado seu nome. Então aqui seria um Si bemol menor, quinta aumentada, Si com baixo em Lá. Depois eu coloquei aqui um Mi com nona, baixo Sol sustenido, Fá sustenido com nona, com baixo em Si bemol, e depois um Sol com nona, Sol sustenido com nona e baixo em Dó, tá? Então, ó. Ele exaltado, pra sempre exaltado, seu nome. Louvarei. Depois tem o Dó sustenido 7, 9 mais ou 9 menos. Beleza? Então é isso, espero que você tenha gostado e eu vou deixar no final aí mais dois vídeos caso você queira
conhecer um pouco mais do meu trabalho. E a gente então se vê como sempre no próximo vídeo. Tá bom? Valeu!